o aparelho, tá? Com a potência. Quando for ligar o som, primeiro liga os microfones, segura e liga. Depois liga a mesa, ligou a mesa. Equalizador, ó, segura aqui, ó, que ele vai ligar, ó, certo? Por último, a potência, ok? Pronto. Mesmo com tudo, estando assim, ó, tá? Não tem problema. Terminou todo o culto, acabou o culto. E para desligar? Acabou o culto, desliga como? Primeiro, mesa de som. Ok? Segundo, potência, ó. Vem aqui, ó. Equalizador, né? Equalizador. Desliga. Terceiro, mesa. E por último, microfone.